Olá, meus amigos, estou aqui mais uma vez para colocar um vídeo para vocês do veículo que chegou para mim aqui, né? Na verdade eu vou colocar dois vídeos, um do Cherry Face e um do S18, e ajudar o pessoal que faz a reparação aí, o técnico, né? Tirando algumas dúvidas. Vamos lá, vamos ser bem objetivos. O veículo é esse aqui, tá? Cherry Face, tá? Esse veículo aqui é 2012, tá? Pode ver aí, ó, vou abrir até o foco aqui, ó, o veículo está em perfeitas condições, a manutenção está em dia desse carro aqui, ó, que está com a quilometragem até baixa. Esse veículo aqui é a gasolina, tá? Chegou para mim aqui ontem fazer uma substituição. Vou explicar para vocês detalhado aqui, ó, para vocês entenderem. Trocar a coluna, chegou para mim aqui para trocar a coluna da direção desse veículo aqui, tá? O pessoal que faz a reparação desses carros aqui, né, tanto aqui no estado de São Paulo e em outras capitais aí, grandes capitais, né, pessoal que mora até em cidade pequena, o que acontece? Tem que tomar muito cuidado para comprar peça desses carros aqui no Mercado Livre aí, até mesmo na concessionária, esse componente, porque é um componente caro, né, e inclusive o cliente, é a primeira vez que ele traz o carro para mim aqui fazer um serviço, né, e como vocês podem ver aí, ó, tá com 52.826 o km desse carro, super conservado, né? Com a manutenção completa em dia, né? Ele trouxe para mim aqui que tem um barulho, né? Detectei o barulho aqui, ó. O barulho tá desse carro aqui, tá aqui, ó. Deixa eu ligar ele aqui, ó. Tem alguns defeitos para fazer no carro, né? Tirar, né? No caso, esse carro tá vazando óleo. Vou desde o princípio aqui, não vai ser feito hoje, tá? Esse carro tem um vazamento de óleo pela junta da tampa de válvula aqui, tá? Vaza pela junta da tampa de válvula, vaza por baixo escorre até pingar no cárter, né? Passei pro cliente, como o carro tá no chão aqui, como vocês podem ver, não tá no elevador, então não tem como mostrar para vocês. Mas vai ser feito esse serviço aqui futuramente. Aí eu volto com um serviço mostrando para vocês aí, né? Esse carro tá com problema de vazamento de óleo do motor, tá consumindo óleo do motor. Passei pro cliente. Esse carro vaza também óleo pelo retentor do comando, tá? Retentor do comando, vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu tô com o S18 aqui, que é o mesmo motor, ó. Esse aqui, ó, o S18, mesmo motor. Vai ser trocada a junta da tampa de válvula lá, tá? Colocar o original, tá? E o retentor do comando é essas peças aqui, ó. Esse interno aí, ó. Vocês podem ver aí, ó. Naquele carro ali, foi feita a troca da correia dentada, né? Como o cliente passou pra mim, né? E eu falei pra ele, ó, tem que colocar a junta original, né? Esse carro aqui eu vou gravar outro vídeo também, pra ajudar vocês aí, como já tá desmontado aqui. Tô trocando a correia dentada desse carro, trocando junta da tampa de válvula, trocando os itens que eu vou passar para não confundir vocês aí. Voltando aqui no Face, vai ser feito esse serviço, né? Futuramente, aí eu volto com o vídeo explicando para vocês. Esse carro trabalha com dois tipos de junta de tampa de válvula, tá? Tem a tampa de válvula de alumínio, que é essa aqui, ó, que vocês podem ver aqui, tá? E tem essa aqui, ó, de plástico. Esta aqui de plástico, como vocês podem observar, né? Tá? O motor dos Cherry Face S18, eles trabalham com dois tipos de tampa, né? É a mesma coisa a Tigo, tá? A Tigo também trabalha com dois tipos de tampa também, ou de alumínio ou de plástico. Aí você me pergunta para mim, qual que é a diferença? A diferença é que a junta da tampa de válvula, deixa eu virar aqui, ó. Essa que vai de plástico, ela é mais fina. Ela é mais fina a junta. A que vai na tampa de alumínio, ela é mais grossa. É mais grossa. Tem mecânico aí que tá trocando, quando pede jogo de junta do motor tal, né? Ou faz o motor, o cabeçote, o pessoal acaba cortando e deixando mais fina, né? Eu não aconselho fazer isso porque essa junta aqui, essas que o pessoal vende no Mercado Livre aí, mercado asiático, elas, se tiver com uma procedência, como o cliente falou para mim aqui,
Até falei para ele, já até imaginava, né? Ele falou, ó, esse carro tá vazando óleo, e muito óleo, né? Pela junta da tampa de válvula, porque a junta que vai aqui, que é de borracha, tá? Deixa eu pegar aqui que tá nesse carro aqui, ó. Aqui, ó, eu vou explicar para vocês aqui, ó. Essa junta aqui, ó, que eu tô falando, ó. O pessoal corta, né, para usar só essa parte mais fina aqui, ó, do jeito que tá aqui, ó. Isso aqui é uma junta paralela. Essa junta aqui, aliás, essa aqui é original e essa aqui é paralela. Qual que é a diferença? O material, tá? O material. Olhando as duas assim, se tirar e misturar aqui, quem tem conhecimento sabe qual que é a original, quem não, e qual que é a paralela. Essa aqui que eu tô falando, ó. Tá vendo? Essa aqui é a tampa de alumínio. É essa aqui, que ela é grossa, tá vendo? É pegar essa borda embaixo. A tampa de plástico é essa aqui, ó. Ó, eu montei aqui a junta, tá? Na tampa de válvula aqui para vocês verem, ó. Tá vendo? Essa é a junta original, tá? Na tampa de plástico, tá? E deixar ajudar o pessoal que faz o serviço aqui, os mecânicos aí, ó, a parte técnica do carro. O pessoal, quando põe essa junta aqui, o pessoal fica com medo de vazar óleo. Isso aqui montou certinho, pessoal, não tem segredo. Do jeito que tá aqui, ó, não vaza, não tem como vazar, porque é nova a peça. Se você pegar aqui, ó, essa aqui já é a usada que tá no carro, ó. Tá vendo aqui? Ela é mais fina. Por que é mais fina? Porque já foi apertada, né? Apertou aqui, ó, devido ao desgaste também da peça. Ou seja, está sendo substituída. Então, se você fizer certinho, isso aqui não tem vazamento. Deixar isso aqui avisado pro rapaz aí que está inscrito no meu canal aí, que falou que o carro dele já trocaram junta, acho que umas 4, 5 vezes, a junta tampa de válvula, ele não para de vazar, né? Então colocou o original esse aqui, ó, como essa peça aqui é original, né? Até mesmo não tem na sua cidade para colocar uma peça original ou colocar uma peça paralela, dá para você colocar, dá para colocar. Só que tem que se atentar no aperto, né? Quando você coloca isso aqui, você tem que limpar também aqui a parte onde vai a junta da tampa de válvula, né? Tirar uma e jogar, né? Eu peguei carros aqui já, do outro Face que está comigo aqui, que estava tudo cheio de cola. A pessoa que fez encheu de cola aqui, ó, em volta aqui, ó. E não adianta encher de cola. A pessoa encheu de cola aqui, encheu aqui na parte das velas, né? Se a pessoa também está com um carro que está caindo, consumindo óleo, e o óleo está caindo dentro da vela, né? Do motor aí, ó. São as 4 velas aí, ó. Não adianta encher de cola, né? Se você fizer uma boa limpeza, colocou uma junta nova, você vai passar cola só aqui, ó. Nessa parte aqui, nessa região aqui, ó. E pouca coisa. Pouca coisa. Tá? Pouca coisa. Quando sai de fábrica esses motores aqui, na época, só vem um pouquinho de cola aqui, ó. Só nessa borda aqui só, né? Onde vai o suporte do retentores aqui, da polia do comando. Só aqui em cima aqui, ó. Passou um pouquinho de cola aqui, ó. Acabou. Não precisa encher de cola esse aqui. Aqui lá. Porque trocou certinho, fez uma boa limpeza, né? Que isso aqui a gente vai fazer a limpeza ainda. Colocou a junta nova. É que nem eu estou dizendo. Se a pessoa não tem onde comprar uma peça original, ou compra no Mercado Livre, ou compra no Mercado Asiático, não tem uma concessionária próxima, é difícil de comprar, pode colocar que eles vendem mesmo aí. Já coloquei várias vezes aí nesses carros, isso perante o cliente que pede, né? Porque aqui, se for depender de mim aqui, tudo que eu coloco no carro do cliente é original, né? Eu falo assim por quê? Porque é fácil você falar isso, né? Você não é o dono do carro. Eu falo assim por quê? Porque a durabilidade dessa peça aqui é 5 vezes mais de durabilidade que uma peça que vende aí nos mercados da vida. Entendeu? Claro que depende do bolso da pessoa, depende das condições, né? Se tem condições de pôr original, coloca original, né? Aí fica a dica pro nosso amigo aí que está inscrito no canal aí. Agora, essa junta grossa aqui, mais grossa aqui, para pôr nada de plástico aqui, como o nosso amigo fez aí, tem feito o pessoal aí, corta ela na tesoura para deixar ela fina aqui, ó. O pessoal faz, dá para fazer, mas eu não aconselho fazer, porque você já tem uma peça dessa aqui, que não é tão caro, né?
Eu não sei nem quanto o cliente pagou nessa original aqui, não é tão caro. E já dá dor de cabeça, né? Imagine você cortando essa aqui para colocar aqui, né? Então eu prefiro colocar a peça certa, correta, para não ter dor de cabeça. Tanto a pessoa que monta, faz o serviço, e tanto o cliente, né? Para não estar, pô, tá vazando óleo, tá vazando óleo, tá vazando óleo. Da onde que é o vazamento, né? Então fica essa dica aí, das juntas da tampa de válvula. E esse carro aqui, né, como vai ser feito o serviço futuramente, desse serviço de vazamento de óleo aqui, como eu estou passando, explicando na tampa de válvula, os modelos que tem, vai ser trocado também os retentores que eu passei para o cliente vai fazer esse serviço aqui, não vai fazer agora, né, que ele tem uma viagem marcada. E o assunto desse carro aqui, que eu quero abordar aqui, é a respeito da coluna, né? Expliquei da válvula, da tampa de válvula, o vazamento e da coluna. Eu tirei aqui a tampa aqui, ó. Essa tampa aqui, que 3 parafusos, né? Você tem o acesso da coluna aqui, né? O cliente trouxe para trocar essa coluna aqui, só que a coluna desse carro tá errada, tá? Só tirei a tampa aqui para mim visualizar, porque isso aqui tem 3 modelos de coluna, tá? Esse modelo aqui, quando o pessoal comprar aí, tem que se atentar, tá? Dá pra você colocar aqui, funciona tudo. Você coloca tudo. Tem que tirar o miolo, tirar o computador da chave, a cinta do airbag, o volante. Tem que desmontar tudo. Eu vou mostrar pra vocês a peça que ele trouxe errado. Já tem um tempo que tá com ele já, comuniquei ele. Já foi solicitado o pedido da peça certa, né? Esse carro tem um barulho aqui, ó. Ó. Deixa eu travar aqui, ó. Tem um barulho aqui, ó. Ó. Olha o barulho. Qual que é o barulho aqui? Da onde vem o barulho? Ó. Isso aqui já vai pra vocês mastigado aí, tá, pessoal? Isso aqui é o que a gente passa aqui, o que a gente pega aqui, a gente coloca no canal pra ajudar o pessoal aí, ó. Isso aqui ele trocou tudo na suspensão, foi feita a suspensão desse carro completa, né? Aí tem um barulho, né, nessa cruzetinha aí, ó. Tem uma cruzeta aqui, tá, ó. Uma cruzeta aqui e tem uma em cima. Tem uma lá em cima lá, ó. Se eu consigo gravar aqui, ó. Tem uma em cima lá, ó. Ó. Lá em cima. Ó o barulho. O cara anda com esse barulho constantemente no ouvido dele, ó. Foi feita a suspensão completa do carro, trocaram tudo. E eu troquei uma bucha da caixa para ele também, só isso que eu fiz, né? E ele falou, ó, tem um barulho no carro aí que parece que é característica. Aí eu falei pra ele, não é característica não. Isso aí é barulho e é defeito. Não é característica não. O barulho tá aqui, ó. Nessa cruzeta aqui, ó. Nessa peça aqui, ó. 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 O barulho aqui é aqui dentro, aqui, ó. É dentro. Na cruzetinha aqui, ó. Só que tem um detalhe, pessoal. Isso aqui, quando troca, tem que trocar a coluna completa. Tem que trocar a coluna completa. Entendeu? Então o barulho do carro é isso aí, ó. Tem que trocar a coluna. Isso mesmo, a coluna, né? Tem que trocar a coluna aí, ó. Tem um pouco de fog e o barulho, ó. Isso aqui, quando você pega pista irregular, desnível de pista, isso aqui o barulho é 3 vezes mais. Ó. Aí o camarada faz caixa, troca amortecedor, troca batente, troca bucha de bandeja, aliás, as bandejas, troca bieleta, troca tudo no carro. E o barulho não sai, né? O barulho não sai, persiste ainda o barulho. Então fica essa dica aí da caixa pra vocês aí, ó. Então a dica da coluna, né? Pegar um veículo desse aí e analisa certinho, porque tem pego muito esses veículos aí com muito problema nesta parte da coluna aqui, ó. Ó, aqui, ó. Fecha a porta, faz favor. Encosta aí. Vou desligar o carro, ó. Ó. É o tempo todo assim, ó. Então fica essa dica pra vocês. Vou mostrar a coluna pra vocês aqui que veio errado. Depois eu vou trocar essa coluna certa também. E vou mostrar pra vocês aí, vou colocar aí.
Aqui, ó. Essa peça aqui é original, tá? É original a peça, tá? Vende no Mercado Livre, tem alguns lugares aí que o pessoal vende essas colunas usadas, né? Nova só na concessionária. Peça, para você comprar essa peça aqui, dependendo do autopeça, não vende, tá? É uma peça que ou você compra no Mercado Livre, né? Ou você compra na concessionária, ou você opina por desmanche legalizado aí, né? Pelo Detran aí, da cidade aí, de vocês aí. Aqui, ó, tira a caixa. Aqui, ó, esta é a coluna, tá? Como vocês podem ver aqui, a coluna. Vê que ela é menor, né? O tamanho é o mesmo, tá? A única coisa que muda, você pode ver que só tem uma cruzetinha aqui, ó. Uma cruzeta. Aí, ó. E aqui tá no carro, são duas. Uma aqui, tem um complemento do varão e tem outra quase no pé, para entrar na ponta da caixa, né? Essa aqui não é do carro, já comuniquei o cliente, está vindo buscar. Vai pegar uma nova, original, né? Não tenho ideia de preço dessa coluna aqui. Depois, quando eu for trocar, eu já passo para vocês os valores aí, tá? Esta aqui, ó, o código dessa peça aqui, ó, é S12 340 4010 BB, tá? O que muda? O outro modelo, que tem duas cruzetas, é esse código aqui, ó. S12 340 4010. Esse BB aqui já entra outro código de peça. Fica com a dica aí. Até o próximo vídeo aí, pessoal. Um abraço. Deus abençoe vocês aí. Desde já agradeço todo mundo que está inscrito aí, o pessoal que chegou agora também aí. Pode compartilhar o vídeo aí, pode ativar o sininho aí, que sempre eu coloco as novidades aí. Abraço para todo mundo aí. Deus abençoe vocês aí.